Em Olímpia, um projeto bem bacana que entrega marmitas para as pessoas carentes é o Fome Não. A Joyce Cremonese está na cidade, tem as informações para a gente. Conta aí como é que funciona, quem é ajudado, se alguém pode colaborar fazendo doação. Quero saber tudo sobre o projeto. Joyce, boa tarde para você. Boa tarde, Casagrande. Uma ótima tarde para todo mundo que nos acompanha. Olha, o projeto é muito bacana, atende qualquer pessoa. E só para a gente ter ideia, né, há uns 20 minutos atrás, essas cadeiras aqui, ó, estavam lotadas. Mais de 60 pessoas, entre idosos, mães com crianças, desempregados, pessoas em situação de rua. Todo tipo de pessoa, né, veio até aqui a paróquia de São Benedito, aqui em Olímpia, para receber essa ajuda. Desde que o projeto começou, há pelo menos 100 dias, foram mais de 15 mil marmitas distribuídas. Eu vou conversar com o Hélio, que é delegado aposentado, e foi quem teve essa ideia, né, Hélio? O que despertou aí o seu coração para fazer essa solidariedade para a população aqui de Olímpia? Boa tarde. Boa tarde. Olha, Joyce, eu acredito que foi um toque divino, né? Eu realmente estava em momento de lazer quando senti a necessidade de iniciar esse projeto e ele foi iniciado e com sucesso, né? E estamos aí todo dia fornecendo a segurança alimentar das pessoas que necessitam. Quem quiser ajudar, né? Eu sei que vocês vivem de doações. Como que faz? Sim. Nós estamos diariamente aqui nesse salão de festa da paróquia de São Benedito, onde a gente recebe. No período da tarde, se quiserem doar, porque a gente não está aqui, no Sindicato dos Bancários, que todo mundo conhece. As doações são espontâneas, o empresariado da cidade tem colaborado, supermercado, rede de supermercados e também hortifruti, então a gente conta com isso, né? Para dar o início, nós demos o início. E agora nós estamos contando com o coração bondoso, né? As pessoas generosas que colaboram para o projeto seguir em frente. E não é só alimentos que vocês precisam, né? Nós fizemos domingo passado, melhor dizendo, uma ação social de corte de cabelo, onde nós demos, depois desse corte, podóloga, sobrancelha, nós demos também um kit de higiene pessoal para cada um dos que vieram aqui. Nós vamos sentindo a necessidade da população que aqui vem, estamos também distribuindo roupas, cobertores, né? De acordo com as necessidades que vão chegando, a demanda deles, a gente procura ajudar, até na busca de vaga de empregos. Tá certo, doutor Hélio. Muito obrigada, viu, pelas informações. E principalmente com esse friozinho, Casa Grande, muita gente precisando também de agasalho. Então, quem quiser fazer a sua doação, tem um telefone para doações, que é o 17 99776-3885. Com certeza, uma iniciativa, né, que todo mundo pode ter, né? Até porque a fome está apertando bastante a população. São mais de 33 milhões de desempregados no nosso país, segundo o IBGE, né? Juntando todos aqueles que estão trabalhando de maneira informal, enfim, tem esse número crescente, né? Mostrando esse volume de pessoas que estão ali vivendo e não aparecendo nas estatísticas do emprego, o que mostra realmente que é algo bastante delicado e bastante importante. Doações como essa, atitudes como essa, que ajudam e trazem dignidade para quem mais precisa. Obrigado, viu, Joyce, pelas informações.